Olá, meus amores! Hoje é sexta-feira, dia 5 de junho. E a tia tá falando a data para vocês porque é um dia muito importante. Hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente. Isso mesmo. E eu quero saber quem aí em casa protege o meio ambiente. Nós temos várias maneiras de protegê-lo. Nós precisamos, ó, amar a natureza e respeitá-la. Ah, precisamos respeitar os animais, não maltratá-los. Precisamos economizar a água, não podemos desperdiçar. Será que nós podemos jogar lixo no chão? Não. Então, vamos lá? Respeitar a nossa natureza, o nosso meio ambiente? Ele depende de nós. Proteger o meio ambiente é tarefa de todos nós, independente da nossa idade. Cada um precisa fazer a sua parte para ajudar o planeta. E precisamos fazer isso todos os dias. Agora, vamos para as nossas atividades, hein? Vamos começar colocando a data e o nome. 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente. E aí, no número 1, temos algumas cenas. E vocês vão pintar aquelas que demonstram cuidado com o meio ambiente. E aí, embaixo, temos uma frase que vocês vão precisar completar com o nomezinho de vocês. Eu também completei. Vamos ver como ficou a frase com o nome da tia? Eu sou Moema e ajudo a cuidar do meio ambiente. Complete aí a sua frase e conte para a tia como ela ficou. Agora, em uma folha, você vai fazer o seu desenho do meio ambiente. Quero ver esse desenho bem bonito, hein? Depois, conte aí na sua casa, para sua família, o que você pode fazer para preservar o nosso meio ambiente, para cuidar do nosso planeta. E peça para o seu responsável escrever em um pedacinho de papel a sua palavra ou frase, e você vai copiá-la para a sua folha, do seu jeitinho.